Olha, eu tenho o grande prazer de conversar com o empresário Aníbal Tacla, diretor do grupo Tacla Shopping, um dos empreendedores aqui do Jockey Plaza Shopping, ao lado da Casteval, do grupo Paisage, da Greca Asfaltos, hoje é RCA, e do Jockey Clube do Paraná. Hoje uma noite muito especial em Curitiba, nessa terça-feira, 4 de junho, em que finalmente Curitiba ganha o seu novo shopping, o Jockey Plaza Shopping, aquele que vem como para ser o maior shopping de Curitiba, né, Nego? É, no momento ele é o maior shopping de Curitiba. Maior em área, em número de lojas? Maior em área construída, maior em... Ele é o maior hoje em área locável também. E área bruta locável, né? ABL, 60 mil metros quadrados aproximadamente. Ele está iniciando com 51.500, mais ou menos. E chega a 60 nessa expansão que já está construída. Ainda não está aberta. Bom, hoje é uma noite bastante festiva, né? Com a presença aqui do governador Ratinho Júnior, do prefeito Rafael Greca, de muitos convidados, de vocês, dos empreendedores, dos lojistas. Hoje vocês estão abrindo com quantas operações? Então, eu não sei te dizer, porque era até uma aposta que a gente estava fazendo para saber quantas lojas conseguiriam ficar prontas até hoje, né? Eu acredito que é perto de 200, né? A gente tem hoje 92% locado do shopping, mas nem todas as lojas conseguiram inaugurar. Elas vão inaugurando aos poucos agora. Né? Mas o shopping, a estrutura está totalmente pronta? A estrutura é totalmente pronta. São 4.200 vagas de estacionamento. E agora é só o tempo das lojas terminarem a montagem. Bom, Aníbal, nós acompanhamos aqui o lançamento do Jockey Plaza Shopping, que foi no dia 16 de julho de 2015. Portanto, há praticamente 4 anos. 4 anos, é, exatamente, quase 4 anos. Foi um tempo relativamente curto entre o lançamento e a inauguração. Então, é que na verdade o processo todo tem 9 anos. É, nós fizemos o lançamento quando saiu o alvará de construção. Então, nesse período, para cá, foi o período de obra de construção. É, os 9 anos anteriores foram de projeto e desenvolvimento de projetos de aprovação. Agora, ele tem uma característica única, que é o primeiro, e talvez vai ser por muito tempo, o único shopping center que está dentro da área de um hipódromo, né? Então, a gente está na divisa, né, da pista do Jockey Club, e isso permitiu que todos os nossos restaurantes e a praça de alimentação tenham vista para a pista, porque é uma vista perene, porque a pista ela é tombada, né? Então nunca vai ser construído nada ali, né? Agora, Aníbal, qual é a expectativa do Jockey Plaza? Porque a gente sabe que o Brasil está num momento ainda difícil, mas vocês estão apostando, né, com esse grande empreendimento. Como é que vocês estão vendo aí as perspectivas para esse... Porque nós estamos na metade do ano já, né? Então faltam mais 6 meses aí para terminar 2019. Então, eu acho que a gente está num momento de recuperação, né, da economia. A venda no varejo, ela está crescendo, né? A gente espera o ano fechar aproximadamente com 7% de crescimento sobre o ano anterior, que é um número bom, né? E o Jockey, na verdade, ele entra num vazio da cidade. A gente tem muito pouca concorrência ao redor do shopping. Então eu tenho certeza que vai ser um shopping com um prazo de maturação bastante curto, comparado com o normal do mercado.